bem com vocês? Está começando mais um vídeo-aula. E no vídeo-aula de hoje, nós vamos aprender um numeral novo. Vamos aprender o numeral 13. O numeral 13, ele vem depois do numeral 12. E eu trouxe aqui para vocês também o nome do numeral 13. 13, vamos ver quantas letrinhas ela possui? 1, 2, 3, 4, 5. Possui 5 letrinhas. Começa com a letrinha T e termina com a vogal E. Para começar a nossa aula, nós vamos fazer a contagem de todos os numerais que nós já aprendemos. Vamos lá? Tem um aqui, o número 0, número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6, número 7, número 8, número 9. Temos também o número 10, o número 11, o número 12, o número 12 e o numeral 13, que é o número que vamos estudar durante a semana. Então, vamos lá? Para começar estudando o número 13, quantos elementos eu necessito para representar o numeral 13? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Também vamos aprender que para representar o numeral 13, nós precisamos de uma dezena e 3 unidades. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos aqui uma dezena e 3 unidades para formar o numeral 13. Vamos lá de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A professora trouxe para vocês também alguns exemplos que podemos utilizar outros numerais para encontrarmos o numeral 13. Vamos lá? Então, vamos lá, crianças. Eu trouxe aqui para vocês 4 exemplos. 8 mais 5, 10 mais 3, 11 mais 2 e 12 mais 1. Todos esses numerais nós já trabalhamos. Então, vamos lá. Vamos começar por 8 mais 5. Em uma mão, vou separar 8 canetas e na outra, vou separar 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E na outra mão, 1, 2, 3, 4, 5. Vou juntar 8 canetas mais 5 canetas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, 8 mais 5 é igual a 13. Sobe, desce e fiz o número 3. Vamos lá. 10 mais 3 agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 canetas numa mão e 3 canetas na outra. 10 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, eu tenho 13 canetas. Coloquei 1. E vou colocar o 3. 11 mais 2. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 mais 2, vamos contar. Juntei tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, 11 mais 2 também é igual a 13. E por último, 12 mais 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 12 mais 1 é igual a 13. Sobe, desce, fiz o 1 e fiz o 3. Então, 8 mais 5 é igual a 13. 10 mais 3 é igual a 13. 11 mais 2 é igual a 13. E 12 mais 1 também é igual a 13. Agora, nós vamos praticar a escrita desse numeral. Vamos lá? Então, vamos lá. Para escrever o numeral 13, nós vamos precisar do número 1 e do número 3. Subiu, desceu, fiz o 1 e, ó, entrou, saiu e fiz o 3. Subi, desci, fez o 1, entrou, saiu, fiz o 3. Numeral 13. Nossa videoaula vai ficando por aqui. Espero vocês no Zoom para tirarmos todas as nossas dúvidas, ok? Um beijo e até lá. Tchauzinho!